A festa do peão boiadeiro de Americana anunciou as medidas de segurança para a 33ª edição do evento. Olha, Wagner, foi muito positivo, né? Como eu disse no começo da reunião, quando as autoridades vêm com o propósito de ajudar, a reunião sai maravilha, né? Sai todo mundo feliz. E cada um no seu intuito, né? De trazer o público, né? Que eles divirtam, né? Com segurança, com fácil acesso. Tudo isso é o Parque de Eventos CCA, né? Que nós, cada ano, estamos melhorando a entrada dentro do parque, né? Os portões de acesso, a portão de emergência. Tudo isso é um trabalho que a gente faz ano a ano e cada ano melhor. Tivemos uma novidade no Camarote Brahma, mas não prejudicou em nada. A arquibancada do mesmo tamanho, vamos ter uma área VIP maravilhosa aí, né? Então, isso é trabalho, como eu disse, isso, o que importa é a junção nossa aí, mais um ano, né? E pedir a Deus aí que nos abençoe, a todo o público, todos vocês aí da imprensa, as autoridades, que Deus Nossa Senhora está junto com nós todo dia, né? Mas aqui dentro do evento, né? Vamos pedir a nossa bênção aí. Bom, basicamente nós vamos cuidar da segurança do público, né? Desde a chegada, e isso é lógico, com o apoio da Guarda Municipal, da Polícia Rodoviária, de todos os órgãos envolvidos, né? Como aqui dentro também, em apoio aí à equipe de segurança, que está bem, bem reforçada esse ano. A nossa ideia é minimizar o trabalho da Polícia Civil, mas contamos muito com eles também. E a ideia é que a gente consiga atuar, tanto com relação ao combate aos cambistas, flanelinhas, quanto também nos criminosos, né? Oportunistas que porventura tentarem a sorte aqui no evento.